Bora, cadê o estúdio? Gente, o rei de você já chegou. Bora todo mundo agora, né? Faz aquela cara assim, filha, filha. Chega pra ele, faz aquela cara assim, ó. Alerta. Só porque eu retiro. Isso te incomoda? A maioria das pessoas agora quer saber? Não querer estar aqui com você agora. Por que veio? Porque você me convidou. Sente-se agora. Não me dê hora.